investidora. Eu não trabalho aqui, não, vovózona. Tá? Ai, coitada. Que legal, né, gente? Achei super legal. Você já vem com um amplificador acoplado na guela, né? Ah, o que que é, Jabula? Depois que cresceu, ficou barriguda, agora tá brincando com Barbie. Para. Para, Terezinha. Essa aqui é a Angel. Não ataca. Junto. Eu, hein? Angel. Essa aqui que é a Terezinha, que eu falei pra você que quer investir alguma coisa que tá com grana aqui em Miami. Menina, nem falei com você direito. Tudo bem? Deixa eu te falar uma coisa. Bicha falsa, hein? Ô, dona Rose. Sim? Você já falou pra ela do nosso empreendimento? Ah, o nosso, nossa sala de eventos? Não, na verdade eu ia lá e agora pra dar uma arejada na sala. Nós estamos pensando em fazer uma casa de shows, um empreendimento aqui. Ah, quando fala essa palavra empreendimento, eu lembro aonde? De Serol. Ah, eu lembro do quê? Pagode churrasco, menina. Eu lembro, eu subi naquela ladeira do Serol, aqueles homens o quê? Tudo sarrando em mim. Doida pra botar meu mexilhão pra jogo. Ela só faz churrasco maravilhoso. É? Pão de alho, asinha, linguiça. Tem sempre alguém brigando, no final alguém pega santo. É maravilhoso. Você olha assim pra ela, você acha que ela é tosca, mas no fundo ela é uma pessoa bacana. É, lá no fundo, né? E você tá com esse laçarote aí, tá, alguém tá te dando os presentes pra quem, gente? Qual é o seu problema, Barbie? É, qual é o seu problema comigo? Eu tenho culpa de gostar de coisa boa? Eu gosto de Miami, mas eu gosto mesmo do meu meia. Eu amo meu meia. Vocês são do meia? Somos sim, somos do meia, com muita honra, com muito orgulho, com muito amor. Tu é da onde? É, esqueci de te perguntar, você é de onde? É, acabou que eu sou do Leblon, né? Ai, olhei pra você, vi logo que você era do Leblon. Você tem cara de Leblon. Eu tenho, menino, vim toda fedendo a Leblon. Cheguei aqui, tive que tomar um banho. Sabe aquela novela? Sabe Manuel Carlos, Helena? Inspirada em mim. Gente... É... Perguntou um negócio aqui, 2 minutos. Esse negócio aí dá dinheiro? Dá farpela, faz me rir, dá um... O que dá dinheiro é dar, né? Dá dinheiro, né? Ah. O dinheiro, ele vem quando dá. Assim, o dinheiro dá dinheiro. É, foi um trava-língua que me deram no texto hoje que eu tô topando falar, tá? Não, ela tá querendo dizer que, assim, tudo que brasileiro abre, dá dinheiro, sabe? Brasileiro abre churrascaria, lota. Já brasileiro abre depilação, lota. Você se depila com silver tape? Com o quê? Exato, silver tape. Fazer um negócio, então. Vou me botar dinheiro aí nesse... Ai, desculpa, é Rottweiler. Não, é só uma caução, por caso de alguma necessidade. Tá? Quer pagar a segunda parcela? Jabulani, 2 minutos aqui a reunião. Tá. Não, aqui. Será que essa rosada aí, esse chiclete aí, não vai passar a perna na gente, não? Claro que não, Tereza. A gente fez escola com Valdomiro Lacerda. Você acha que alguém consegue passar a perna na gente? Impossível. Bom dia, gente bonita. Bom dia pra você também, Ferdinando. Ai, garoto. Aliás, bom dia não, né? Good day. Não. Não, não dei ainda não, mas você fica super à vontade, fica muito a seu critério. Sai voado! Já tem muita galinha pra ciscar nesse galinheiro aqui. Eu, hein? O garoto tem noiva. Ele não é solto na vida, não. Ele tem alguém por ele.
E quem ele tiver que furar o olho dela vai ser comigo. Terezinha, vamos lá fazer uma visita técnica no Angels Club, vamos? Ó, coloquei Angels em sua homenagem, amiga. Vamos lá. Tô indo lá, hein? Ó, tô de olho, ó. Então quer dizer que seu nome é Angels? É. Que em inglês significa... Angels, né? Angels. Angels é... Angel é angel, né, lindo? Tinha certeza. Deixa eu te falar uma coisa. Prazer, eu sou Angel. Trabalho de RP aqui em Miami. Faço festa, tô lubrificada. Aí você fica muito à vontade. Você veio fazer o quê aqui, além de me comer, caso você fique de bobeira mais tarde? Eu já tô adorando essa Miami. É, mas é, então o problema é que eu tenho uma noiva e se ela pega, ela me mata, né? Eu não sou muito chegada a morrer, né? Então aí, e tem outra coisa também, eu tô focado agora nessa coisa da carreira do ator internacional, né? Coisa que eu não tava conseguindo muito no meu próprio país. Então foi bom você falar isso, porque eu tava fazendo um laboratório aqui agora. É, de que exames? Não. Eu faço exame do toque, se você quiser, isso é uma outra parte. Mas, na verdade, é mais assim, um ator mesmo, né? Que eu tô procurando pra fazer um garçom. Eu faço, eu sei fazer garçom. É? Fazer garçom é minha especialidade.